canal, beleza, galera? Se não for inscrito, se inscreva. Já chega explodindo aquele likezão, é nós, tamo junto. Quer deixar um salve aí pro Robson Prates, Sebastião, Manuel, galera aqui, colega de serviço aí, quer deixar um salve aí pro Horizonte da B-King. E é nós, tamo junto, galera, vamos que vamos. Ó, se liga só no Camaro ali, galera. Quem não for inscrito, galera, se inscreva, já chega explodindo aquele likezão, é nós, tamo junto, mais um dia de trabalho, graças a Deus. Espero que com você esteja tudo bem aí, graças a Deus, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, beleza? Então é isso aí, galera, vamos que vamos. Vamos esperar esse sinaleiro abrir aqui pra nós vazar na capoeira. Sinaleira que mata, aqui em Goiânia é tenso, rapaz. Aí tem um radarzão logo aqui atrás. E é isso aí, galera. Vamos que vamos. A popeira tá toda equipadinha, né? Coloquei filtro de ar esportivo na popeira, né? Tá com filtro de ar agora. Vamos lá, galera. Voltando pra casa, Goiânia, Goiás. Popeira é fininha, galera. Dá pra passar nesses bequinhos aqui dos carros aqui, né? E vamos nós rumo aos 1000 inscritos, galera. Deixa um salve aí pro Zinho, Roberto Moto Filmador, Nando Gin. Galera topa aí, ó. Se inscreve lá no canal do Roberto Moto Filmador, Nando Gin, dá uma força lá pra molecada lá, que esse cara é de boa, beleza? Promoção de combustível, 4,17. Até que aqui em Goiânia a gasolina baixou um pouquinho, que eu vou te contar. É o estado. O estado, né? É o estado da gasolina mais alta. É aqui em Goiânia, aqui no estado de Goiás. Pensa no trânsito ruim, cara, pra você pilotar. Se você não for um cara bom pra pilotar aqui dentro de Goiânia, cara, acontece um acidente rapidão, velho. Rapidão acontece esse acidente. Se você não for bom pra pilotar aqui dentro, eu lamento pra você. Trânsito aqui, eu vou te contar, é ruim pra caramba, velho. Se você não for um piloto bom mesmo pra você pilotar aqui dentro, você acaba acontecendo um acidente aí, rapidão com você aí. Sinaleiro aqui é mato. Estamos chegando aí à faixa dos 1000 inscritos. 4,9. O cara gosta de fazer gato aqui, hein, velho. Você tá doido. Os caras gostam de fazer gato pra caramba.
Salve pro meu brother José Neto, no limite da emoção. O cara tem um canal de bike lá top, galera. Quem quiser dar uma força lá pra ir lá, é só seguir lá. Você tá doido? Galera que abre buraco. Goiânia tá uma buraqueira só, velho. As pistas de Goiânia são apertadas, velho. Então, você passar nesses corredores aqui, cara, é meio complicado. Caramba, chega a tá tremendo aqui, velho. Você tá doido? Será que a bicha é pesada? Você tá louco? Chega a tá tremendo. Cara sem retrovisor. Aí, se liga só. Fica ceguinho aí, não dá pra ver nada lá de cá. Então você tem que tomar muito cuidado, senão o cara acaba atropelando você, velho. Quer deixar um salve aí pra minha cidade lá na Bahia, Utinga, Bahia. Salve aí pra toda a rapaziada de Utinga, Bahia. Galera que tá me seguindo lá. Alô, Dinho. Abração pra você, meu brother. Galera de Utinga, Bahia, Chapada Diamantina, cidade natal. Ultimamente eu tô morando em Goiânia, Goiás, né? Cidade top. Bem acolhedora. E é nós, tamo junto. Buraco aqui é mato. Você tá é louco, chegou na buraqueira aqui, mano. E aqueles... A popinha. Popinha sem equipadinha. Você tá louco, chega... Nos lugares aqui em Goiânia, mano, que é muito buraco, velho. Aqui. Quando eu... Peguei essa moto que é o... Ela vem enraiada. O outro aro lá enraiado já tava todo empenado, velho. Tá todo empenado já. E a da frente já tava torta já. Olha os homens aí na frente aí. Vou dar uma diminuída aqui porque esses caras acho que não gostam muito de filmar eles não. Então é bom dar uma diminuída aqui pra não tá filmando esses caras, né? Tô bem na traseira desses caras, velho. Foda, velho. Ficar aqui atrás aqui que não dá muito pra eles me ver aqui, né? Popinha pequena, né? Então vou ficar por aqui pra esses caras não me ver muito. Vamos jogar pra cá logo e vazar na capoeira. Os caras olhar pra nós aí é paia, velho. Tá, é isso aí, rapaziada. Agradecer a cada um de vocês aí que tá me dando aquela força, velho. Estamos aí com 800 e poucos inscritos, né? Estamos crescendo a cada dia que passa, graças a Deus, é nós estamos juntos. É. Meu canal, galera, é um canal simples, velho, né? Motovlog, tá gravando aí, a galera vez. Galera, então a galera aí que visualiza, né? Agradeço cada um, né? Dos inscritos que visualiza aí o meu canal, né? Muito obrigado mesmo a cada um que visualiza meu canal aí. Mas é isso aí, galera. Mas é simplicidade. Entendeu? E... às vezes falta mais? Falta sim, beleza. Mas meu canal é simples, né, velho? Canal simples, né? Não é pra... Meus vídeos é simplesinho, de boa, tranquilo, né? Tem essa Pop 100 aqui, minha primeira moto, né? Essa é minha primeira moto, né?
Primeira moto que eu já tive na vida é essa aqui. Já aprendi a andar em moto dos outros, né? Não foi nem na minha. Mas é a primeira moto que eu tenho, né? É, nunca tive outra assim maior, né? É a primeira moto, né? E graças a Deus aí, pra estar andando de busão assim é paia, velho. Você trabalha, eu moro longe, né? Do serviço, né? Pra você pegar ônibus. Rapaz, você tá doido. Você pegar ônibus pra vir pra cá, velho. É foda. Então, é bom você ter a motinha, né, velho? Pra você trabalhar. É perigoso, é, cara. Moto é perigoso pra cacete, velho. É o tema mais perigoso que tem, velho. Se você não tiver uma... Se você não... Aí, se liga só. Lotado pra cacete. Se você não tiver uma... É, um certo tempo de pilotagem de moto, tal. Se você não for bom mesmo na pilotagem, você cai. Você se machuca todo, entendeu? É perigoso demais, mano. É, moto é um trem perigoso, mas é um trem que eu gosto pra caramba, velho. Moto é um trem que eu gosto pra caramba. Meu sonho é ter uma Ducati Diavel. Eu acho aquela moto filé demais, velho. Não sei se... Tipo assim, é do meu gosto, mas que eu acho ela bonita, velho. Eu acho ela bonita demais. Ducati Diavel. Ah, é uma moto que eu tenho um sonho de ter, né, velho? Então, ou a MT-09, eu achei a MT-09 top pra caramba também. Vi uma outra moto que eu acho filé. A moto é bruta, velho. MT-007, MT-09, as motos são brutas. Velocidade, você tá doido. Mas a MT-09 eu acho mais top, velho. Top. A galera não gosta muito do painel dela, né, velho? A galera não gosta muito do painel dela, não. Acho o painel dela meio feio, né? O pessoal gosta mais do painel da MT-07, acha mais bonito. Mas a 09 eu acho ela toda bonita, velho. Acho filé demais. Mas o sonho de consumir é mesmo a Ducati Diavel, velho. Mas eu gosto da minha popeira aqui, mano. Popeirinha top, 40 com litro, velho. E é isso aí, mano, velho. Né? Econômica pra caramba. Né? Onde eu moro, acho que dá mais ou menos uns 15 quilômetros, mais ou menos, assim. Eu roda, eu encho o tanque dela com R$15, né? Eu rodo de segunda a sexta-feira. Você vê o tanto que ela é econômica, velho. Ela só não tá mais econômica porque eu mudei algumas coisas nela. Os pneus é balão, entendeu? O pneu grosso, é mais pesado. O pneu traseiro dela é o pneu da PCX, hein? É pneu pra moto pesada, né? É, aí a relação, coroa 30, peão 15, dá uma forçada mais na motoca. Aí, por isso que ela gasta um pouco mais. Mas ela é original, cara. Você tá louco. Ela é original, ela faz uns 50 aí de boa, tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Mas eu gosto mais do modo esportivo, né, galera? Eu gosto mais do modo esportivo, né? A pessoa geralmente gosta do original, mas eu gosto mais do modo esportivo. É mais top, né, velho? O pessoal daqui de Goiânia gosta muito quando vê essa motinha minha, velho. Eu passo nos lugares e fico, nossa, velho, essa moto é top, velho? Você é louco? A moto tá filezinha demais, tá bonita demais. Eu agradeço, velho. Agradeço. Eu tento deixar o máximo diferente das outras possível. Porque eu gosto da minha mais esportiva, velho. Então é isso aí, galera. Vamos que vamos. É nós, tamo junto. Mais um videozão aqui do Xcelino Pop 110. Caminhão aqui é... Esse... É isso aí, galera.
Trânsito, quando vai chegando uma hora dessa aqui, cara do céu, é ruim demais, velho. Você tá louco, velho. Ruim pra você passar aí, tem uns caminhão desse tamanho aí que acaba atrapalhando ainda mais, né? Porque um caminhão desse aqui é pra uns 3, 4 carros, velho. Olha lá, o sinaleiro já tá todo tampado já de carro ali. Pra você sair daqui, você tá doido. Aí subir em cima de calçada é mal, velho. Se subir em cima de calçada aí, velho. Se os caras multar você, você tá lascado, velho. Olha lá. Multa em cima de calçada aqui em Goiânia é tenso. Mas antes você esperar um pouco aí, ó. O cara tá ruim de curva ali. Sinaleiro fecho, você tá aqui ainda, velho. Você é louco. O caminhão aqui tá passando um raspando em mim aqui. Perigoso demais, cara. Esse dia foi graças a Deus. Fui ultrapassar um caminhão na BR. O caminhão não, né? Na verdade, ele tava de boa. E o carro tava na minha frente, né? É, graças a Deus. Deus me livrou desse. Foi um livramento que Deus me deu. Valeu. Tem uns caras que... Tem uns caras que abrem pra nós, velho. Tem esse, mas não é todos, não. Tem uns caras que abrem espaço assim pra nós passar. É poucos caras que fazem isso. Poucos. Poucos caras fazem um trem desse. Abre espaço aí pros motoqueiros. E aí o carro foi na minha frente, eu fui no vácuo do carro, né? Pra sair de trás do caminhão. No meio do caminhão, do bitrem, caminhão bitrem aquele, o cara vai e faz umas manobras lá esquisitas lá, velho. Nossa, eu passei no meio do caminhão e do carro. Se eu bato o guidão, velho. Se o guidão meu pega. Pega no retrovisor dele, eu tinha caído embaixo do caminhão e já era, mano. Não tava aqui hoje pra tá gravando mais vídeo pra galera. Pô, é foda, velho. É tenso. Você tá louco. Interdita tudinho aqui, velho. Esse cara aqui não anda um pouquinho pra lá pra dar uma abertura pra nós passar aqui. Velho, é tenso demais, moço. Você tá doido. Se liga só, galera. Motorzinho de pop, ó. Esportivinha. Oh, filezinha, velho. Escapamento esportivo. Tá todo enjoadinho. Tá filé. Tá louco. Olha o fundo desse caminhão. Só ferro, velho. O cara batendo num carro desse tá lascado, velho. Num caminhão desse. Isso é louco. Só tem ferro nisso aí, velho. Tá doido. Sai logo de trás desse caminhão aqui, senão... Você tá doido. Filézinha, motoquinha do carro, velho. Se liga só. Ah, banquinho, também só vai um também, né, velho? Filé. E anda, moço, aquele trem ali. Tá com motor parecendo motor de pop. Você é louco, aí caminhão é tenso, véio. Ninguém vai em caminhão não, o cara foi em caminhão aí desse tamanho, mano. Você tá rodado. Você vai entrar pra cá, ó, velho. E vamos que vamos, galera. Pois é, galera. Essa aqui é a minha primeira motoca com a Pop 110. Vamos sair fora desse caminhão lá aqui, que esse caminhão aqui tá meio esquisito, velho. Você tá louco? Radazão, velho. E Goiânia é cheia de radar. Então assim, rapaziada, falou, valeu com mais um videozão do Juscelino Pop 110. Quero agradecer a cada um de vocês. Valeu, falou, e a nós tamo junto. Até o próximo vídeo, fique com Deus. Que Deus proteja vocês e a família de vocês. Beleza? Falou, valeu e até o próximo videozão. É nós, tamo junto. Falou, galera, valeu.